brincadeira. Esses dois aqui, ó, tem mais estilo do que eu tenho de idade, cara. É brincadeira. Leco, craque, capitão, marcador, monstro. Agora tá artilheiro também, tá tirando essa onda de fazer gol. Valdinho, cracaço, músico, amigo, parceiro, enfim, tudo junto. A gente está sempre em algumas festas aí de final do ano, uma coisa muito legal. E um prazer enorme poder falar com essas duas feras. De cara, eu quero saber quantos títulos cada um tem na liga. Eu tenho 4 títulos em 7 decisões. Valdir. Tenho 4 títulos em. Acho que essa é a minha 6ª decisão. Quem vai ganhar essa? Ah, Valdir, deixa pra nós, Valdir. Já tem bastante. A gente comentou lá embaixo, né? Já poderia ser o nosso. Vou dividir o título. Você vai comentar, é festa, acabou? Já é. Cada um em 70. Ah, bacana, bacana. É uma amizade de muito tempo e eles têm experiência muito grande. Eles vão ser decisivos, sem dúvida, para o emocional de todo o restante dos grupos. Mas eu queria saber de vocês, como vocês estão vendo o futsal nacional nos últimos 3 anos e o que está sendo o diferencial, o que foi o diferencial para essa liga desse ano ter tanto equilíbrio, ter a estrutura que vocês tiveram para chegar nessa final e ter a força, né, da superação que vocês tiveram nessa final. Eu acho, Marcelo, que esse ano culminou com, na verdade, colhendo o resultado que aconteceu nos últimos 3, 4 anos, talvez, que você mencionou. Um nivelamento muito alto das equipes, né? Não vê mais equipes que entram para golear e goleiam, são favoritas, vão lá e vencem, não acontece mais isso há algum tempo. E esse ano foi isso que aconteceu na prática, grandes equipes mostrando grandes resultados diante de outras grandes equipes com status, com o apelo da torcida, com o apelo da mídia. Então, acho que isso que aconteceu esse ano. Um nivelamento muito alto e o resultado disso foi equipes que chegaram, as 4 equipes que chegaram nas semifinais, foram equipes que, se fossem campeãs, ia ser campeões inéditas. Então, acho que é isso que aconteceu com o futsal, um nivelamento muito alto. É o tempo que se revela muitos talentos novos. Eu acho que também tem que ter um cuidado, porque para mim esse processo tem que ser natural. O pessoal que vem de baixo tem que pedir passagem e os de cima tem que dar essa passagem. Não é empurrando os de cima para fora. Então, se os de cima estão rendendo muito bem, como rende, nós vimos no ano passado o campeão da liga, que foi o Corinthians, com o Vander Carioca arrebentando, com o Davis, com o Índio sendo decisivo, jogadores com idade mais alta. Hoje nós vemos um dos principais jogadores da liga, que é o Valdinho, também com acima de 35 já. Então, eu acho que essa garotada que está chegando tem que pedir espaço naturalmente, e o pessoal mais idade tem que colaborar com isso para o bem do futsal, para a evolução. Então, a molecada vem bem, sim, vem jogando bem. Nós temos que pensar também estruturalmente o futsal, de forma que o jogo não é só a técnica, não é só o drible, é um conjunto todo. Os jogadores são importantes, às vezes, pro conjunto e não só tecnicamente, especificamente. Então, acho que isso que, para responder eu de forma mais sucinta, esse ano foi o resultado dos últimos anos que tem acontecido no cenário nacional do futsal. Acho que é o equilíbrio, né? Eu acho que nesses últimos 3 anos aí, as equipes que teoricamente não eram favoritas chegaram nas finais, né? Isso já vem acontecendo com a Soeva, né? Do ano passado. Era uma equipe que ninguém acreditava e já chegou na semifinal. Esse ano chegou na final, acho que por mérito, né? E a gente sabe que é muito difícil chegar a uma decisão de Liga Nacional, mas é que nem o Leco frisou. Acho que tem que dar passagem pro os iniciantes, né, que tem muitos jogadores bons aí futuramente que vão surgir para o Brasil, né, e os antigos, né, estão se mantendo, né, eu acho que ainda estão conseguindo jogar de igual para igual com eles, né, então acho que o equilíbrio, acho que e o emocional, acho que fizeram com que esses 3 anos, acho que ali desse esse diferencial. Eu ia fazer uma outra pergunta, mas a partir daquilo que vocês falaram, eu queria saber por que que a gente teve um hiato muito grande de protagonismo, da busca pelo protagonismo. Porque a equipe de vocês, qualquer um podia decidir. Óbvio que o 12 decidia mais, mas você decidiu várias vezes. Você, com a tua marcação, Chico, foram sempre muito importantes, mas e muitas vezes coadjuvantes, mas foram fundamentais também em muitas outras ocasiões. Nós tivemos Lenísio, jogadores que decidiam. Eu tenho falado um pouco sobre isso. Eu queria saber a opinião de vocês. Eu acho até que agora essa garotada precisa de passagem, sim, mas é uma garotada que está pelo menos buscando esse protagonismo. São jogadores agudos e são jogadores que estão buscando a tradição do futsal brasileiro
dentro dessa estrutura toda que a gente sabe que precisa ter para que uma equipe possa ter desenvolvimento. Então, o que, que vocês acham que... Por que, que demorou tanto tempo para alguns jogadores entenderem essa maturação do jogo e outros jogadores deixarem de ter a vontade de protagonizar um espetáculo, ou pelo menos no momento da atitude principal, ele não conseguir ter? Eu levo como uma linha, inicialmente assim, nós temos que colocar, deixar bem claro, que não existe e não vai existir outro Falcão. Sim, as pessoas buscam outro Falcão e não existe. Como. O que ele fez foi mágico, um Pelé proporcionalmente no campo e pronto. Então assim, nós partimos desse princípio. Depois eu acho que o futsal veio com uma dinâmica diferente, uma dinâmica mais física, um pouco mais tática. Os treinadores buscaram muito isso, essa qualificação de elaborar o jogo, que é importantíssimo. Ver todos eles, desde a escola do Ferretti, o próprio Malafaia fazendo um trabalho há muitos anos nesse sentido, de colocar as equipes competitivas de forma tática no jogo. E isso, de repente, foi restringindo um pouquinho essa coisa da habilidade. Não estou me referindo à habilidade, estou me referindo a protagonizar, assim, o momento da decisão. A decisão, ter a vontade de decidir no momento que precisa decidir. E não transferir uma coisa leva a outra, porque o jogo se torna mais coletivo e nesse momento do atleta despertar, eu acho até que teve, o David sempre foi muito decisivo, o Valdinho foi... só que, de repente, é difícil até da gente entender, assim, muito se falava do futsal, do futebol bonito, joga bonito, o que é bonito, né? O Barcelona trocando bola, 20, 30 passes até fazer o gol, é bonito. O cara dando uma lambreta e fazendo um gol de chapéu no goleiro, também é bonito, mas são coisas bem distintas, né? Então, até fica meio vago, assim, eu acho, até a minha resposta baseada nisso. Mas o que eu vejo no futsal é que ele espalhou, assim, coletivamente. E daí, para chegar nesse protagonismo, é o fino do jogo, é o Falcão que não existe, que não vai existir mais, é o Linizio que não está mais, é o Vinícius que fazia o negócio. Então, eu acho que é natural e o futsal não é que perde, o futsal se reinventa e se torna atrativo também dessa maneira coletiva, desse jogo de troca de passe rápido, de movimentação, de jogador saindo nas costas, de finalizar bem com a saída do goleiro. Então, isso também se torna atrativo e o torcedor reconhece, tanto é que nós, de repente, não tivemos esse protagonismo, esse atleta referência nos últimos jogos e tu vê o ginásio lotado, o ginásio transbordando de pessoas querendo ver esse tipo de jogo que está acontecendo hoje. Então, mais ou menos isso. Eu sei que fica meio vazio, porque é uma situação meio complicada de você opinar e definir. É difícil tu conceituar tudo isso. Mas é mais ou menos isso que eu penso do futsal hoje. O protagonismo, eu acho que varia de cada atleta, né? Eu acho que quando chega nessa fase de decisões, semifinais, finais, é aí que realmente a gente vê que é um atleta que consegue impor o que você demonstrou durante toda a competição e tem coragem de fazer aquilo na hora da decisão. Isso vem do jogador, né? Nem todo jogador tem a coragem de dar um drible, fica com medo de perder a bola naquele momento. Ah, não, tem que ir pra dentro, igual sempre já dizia o 12, tem que tentar nessas horas, porque é nessas horas que tu vai ser o cara, ser o jogador top, né? E a gente vê muitos jogadores que jogam a liga de uma certa forma, quando chega na hora de decidir, você não vê aquele jogador que... Né? Às vezes você vê um jogador que tá apagado no lance, uma partida de 10 minutos, mas o jogador é decisivo, no final ele fez a diferença. Então acho que esse jogador, ele tem que saber disso, que chegar nesse momento de decisão, se ele quer ser protagonista, ele tem que fazer por onde, tem que tentar. Ah, errar a gente tá ali porque a gente sabe que uma hora vai errar, uma hora vai acertar. O futsal é muito dinâmico, né? Daqui a pouco você errou duas bolas, daqui a pouco você fez gols pro cara. Isso, quero fazer um testemunho do Valdinho, por isso que ele se tornou que ele é, claro, esse equilíbrio emocional importantíssimo nesse momento para fazer o que ele fez. Mas eu lembro 2004, final do Sul-Americano, Jaraguá, Carlos Barbosa e Mar del Plata. Valdinho no banco, no segundo tempo, não tinha entrado no jogo ainda, o jogo estava 2-2, 3-3, um negócio assim. Ele entrou no primeiro lance, ele saiu do banco de reserva, ele recebeu a bola, entrou pisando, driblou o cara na ala, veio a cobertura, driblou o cara, o goleiro saiu, ele fez o gol. Então assim, esse fator emocional, esse negócio também, esse posicionamento emocional dele de estar no banco, de não estar jogando a partida toda, a hora que ele entra, ele fazer o que ele sempre fez,
é determinante, talvez, para atingir o que nós estamos pedindo aqui, que é o protagonismo do cara que arrebenta na fase classificatória e de repente... Leão de treino, que a gente chama na luta, por exemplo. Talvez, mas também assim, ó, daí, pô, uma estrutura não dá para condenar o cara, mas não, sim, sim. Só não tem, não dizer que não tem psicólogo, não tem essa estrutura. Neurociência não tem, exatamente, então a gente sabe que... Às vezes eu não podia perder essa oportunidade, mas o cara falou, porque realmente esse jogo foi... O que eu quero falar, a pergunta na realidade, e vocês deram depoimentos parecidos, mas em determinados pontos, com algumas pequenas diferenças, é que protagonismo significa ter atitude para fazer o melhor, dentro do que eu perguntei. Por exemplo, você foi roubar uma bola, quando precisou roubar uma bola, induziu o adversário ao erro, recuperou e tocou e conseguiu fazer um gol na semifinal. Eu não estou falando do Falcão fazendo um gol de bicicleta no momento. Protagonismo, na minha opinião, é você, por exemplo, estar machucado, lesionado e jogar contra Sorocaba da maneira mais perfeita possível e conseguir fazer gols importantes depois de ter errado uma bola que a gente não sabia que você estava machucado, mas você errou uma bola que você não erra. E depois você foi lá e matou o jogo. Então é nesse sentido que eu fiz a pergunta. O jogo é coletivo, o jogo precisa ser dessa forma, o jogo tem muito mais intensidade. Mas a personalidade dos atletas, a estrutura para o jogo, a vontade que os atletas têm, passa muito pelo que você falou. A gente precisa ter uma mente um pouco mais aberta, além da parte tática, além da parte física, além da parte técnica, porque o lado emocional vai fazer a diferença. Quem tem experiência, obviamente, tem muito mais possibilidade de protagonizar. E quem não tem, precisa ter. Como é que a gente vai chegar nisso, né? E por que que a gente demorou tanto tempo para pensar nisso? Então, vocês dois são exemplos para muita gente que está chegando. E eu queria que vocês falassem, a partir daí, o que que vocês esperam para as duas partidas de amanhã? Né? Que características, sem revelar, evidentemente, os planos do Malafaia e do Wander, mas faz uma análise do que aconteceu esse ano em Joinville, faz uma análise do que aconteceu esse ano na Soeva, e o que os torcedores podem esperar, não só os torcedores que vêm aqui amanhã, mas o pessoal que está em casa que vai, com certeza, bombar as audiências. Né? Como estamos falando, é o momento de colocar em prática tudo que foi feito durante o ano e melhorar ainda mais esse momento. Né? Então, esse é o 110%, né? O 100% talvez não sirva, porque as duas equipes estão no 100%. Então, tu tem que dar um algo a mais, sim. Eu, sinceramente, espero da nossa equipe a mesma consistência que vem tendo nos últimos jogos, principalmente nos playoffs. Assim, uma equipe muito centrada, organizada, uma equipe de muito... O coletivo está muito forte, de eu dar auxílio para o Valdinho poder fazer o melhor, isso, falando de equipe, o Marcelo poder fazer o melhor para ele, o Leco tem que estar presente, o companheiro tem que estar presente, o goleiro tem que estar presente, e a nossa equipe tem atingido um nível bom disso. Isso nos dá confiança para fazer um grande jogo. O resultado, nós estamos no esporte, a gente não controla o resultado, a gente pode controlar performance, mas o resultado a gente sabe que é do esporte, pode acontecer qualquer coisa. Mas então é esse, eu acho que é o foco principal da nossa equipe e o que nos dá confiança, claro, sempre com todo o respeito ao que o Açueva também pode apresentar. Aldinho. Equilíbrio total, né? Decisão, a gente sabe que a gente estudou bastante a equipe do Joinville, né? E sem dúvida eles fizeram a mesma coisa, né? Mas ao longo da temporada que a gente vem fazendo, a gente não vai mudar de jogar, né? Sempre aquele jogo ofensivo do professor Malafaia que deu certo tanto ano passado e tá dando certo esse ano. Sem dúvida, a gente vai tentar manter isso, né? Mas sabemos da qualidade do adversário, né? Conheço muito bem as peças que estão lá, né? São caras que são decisivos, que já foram multicampeão, mas que a gente tem que ter com o nosso ritmo aqui, mas sem dúvida nenhuma, acho que os dois jogos vão ser um equilíbrio muito grande. Então é isso, olha, antes da gente fechar, que cada um vai chamar o jogo para você estar lá ligadão amanhã, o Dandan, né? A narração, o Marcelão aí, fazendo os comentários. Aldinho, toca mais um negocinho pra gente aí. Faz uma brincadeira. Bora, meu garoto. Como é que o Leco gosta? Leco. Tempo de uma semente do amor, segue o que te dá certo agora. E na vida encontrar o amor, vai saber esperar a sua hora. Tempo de uma semente do amor, segue o que te dá certo agora. E na vida encontrar o amor, vai saber esperar a sua hora. Tá baixinho, baixinho, vai, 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 vai. Galera, no Sport TV, todos ligados, final da Liga Nacional de Futsal, jogo 1. Espero vocês lá, nós vamos estar em quadra suando. Marcelo e Dandan aí alimentando a transmissão. Ô, gente, continua tocando, vamos nessa. Aí, galera, é amanhã, às 9h15, não perdão, hein? Quero ver o Poli lotado, sem dúvida nenhuma, aquela grande festa. E vamos fazer um grande jogo. E vença o melhor, um abraço. Maravilha, futsal é isso, é futsal na veia, galera. Amanhã, 21h15, no Sport TV, tamo junto. Abraço. Valeu.